Fala galera, beleza? Mais um dia na graça de Deus, chuvinha. Estamos aqui mexendo com cebola, né pessoal? Cebolinha do outro lado lá, ó, lá pra trás, tá chovendo. Não sei se vocês vão ver a estrada aí, ó. Tá chovendo, galera. Aí eu tô dando uma andada na mata, né? Escutando os passarinhos cantar. Estamos aqui mexendo com cebola em Rio Grande do Sul, entre Santa Catarina, pessoal. E a chuvinha tá caindo mesmo, pessoal. Trabalhamos aí 2 dias e chove, tá marcando mais chuva e chove mesmo aqui, pessoal. Nós estamos dando uma caminhadinha aqui. Cebola tá ali, só na expectativa para parar a chuva e nós começar a trabalhar. Chuva é bênção de Deus, né, gente? Chuva é bênção de Deus. É isso daí, galera, dando uma voltinha aqui só para gravar um conteúdo para vocês, né? Quero agradecer a todos os nossos amigos, né, que tem comentado nossos vídeos, tem compartilhado, tem que tá curtindo. Mais um vídeo para vocês desse lugar legal. Mata, passarinho cantando, natureza, né, pessoal? Natureza pura. Ó a pombinha cantando. Não sei se a fogo apagou ou não essa pombinha, hein? É isso daí, pessoal. Cebola tem milhões aqui. Que cebola, uva, fumo, que mais tem nesse lugar aqui. Olha que legal a natureza, gente. Não sei se vocês vão ouvir legal eles cantar aí. Cada chuva, a chuva vem de pancada e passa. Pode ver que é empedrado, mas tá tudo. Olha que legal, galera. Natureza. Fica tudo com Deus. Até o próximo vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado mais desse vidinho para vocês aí. Falou, galera. Ó. Olha que lindo, galera. Natureza. Cada chuva, os passarinhos ficam tudo contentes, né? Sabia a zona cantando. Ó, ia acabar com o vídeo, mas começaram a cantar agora. Tico-tico, bico de ferro. Ó, sabia? Lá na mata, sabia, tá cantando. Ó. Não sei se vocês estão ouvindo aí. Falou, pessoal, abraço. Olha que lindo. Ah, siriema. Siriema, não sei o que é isso. Não sei se é marreco. Daqui a pouco despenca, grita. Ó. Ó. Acho que é pato, né? Sei lá. Ó. Acho que é pato. Ali. Vou mais 2 patinhos aqui. É lindo demais, pessoal. Agora é cedo. Tô gravando um vídeo cedo agora. Pra vocês aí. O barulho da água tá correndo aqui. Falou, pessoal, abraço, até o próximo vídeo.